Pega a arma e olha aqui. Fala, negrada. Brisa da Hop falando. Toda Tropa, vez se eles caem liga, aqui. essa é uma partida de. A primeira partida de um camp que minha line jogou. A gente fez 18 kills nessa partida. Vou estar mostrando Eles caem nossa represa, divisão de eles. loot, nossa rotação. Vou estar mostrando as decisões que eu fiz, tá ligado? Pra pegar tal posicionamento. Foi um posicionamento ótimo. Fez com que a gente pegasse bastante kill só nessa primeira queda. Espero que vocês gostem. Se inscreva no canal e deixa o like. Valeu. Tinha dois squad, mano, caindo ali. Acho que eles caíram naquelas primeiras casas de pack ali, pra pegar tirolesa. Foram lá pra Bima. Tem cara em cemitério, desce. Tem? Tem. Chegando aqui. Boa. Boa. Mais um voando, tem mais um voando. Vou mais um, vou mais um, vou mais um. Voa aqui atrás, voa aqui atrás. Tem mais um comigo, tem mais um comigo. Calma, calma, JV. Já voei. O outro Vem. tá lá embaixo. Tá lá na tiro da... Derrubei ele. Boa. Vou botar lá embaixo ainda. Bora lá, bora lá. Finaliza essa kill e vamos. Tava no espetinho. Ele tava no espetinho, né? Já. MP40. Acho que ele não compensa ir mais atrás, não. Vai ter fugido já. Deve ter voado já. É cada vez ou breve? Não. Joga de farofão. Bora pra chip. Ô, Bima, tinha um squadinho do Bima. Pegar meu tubo aqui rapidinho. Ai, filha da puta, deixou na rua. Vamos olhar hangar aqui. Pode ter time subindo aqui agora. Ó, lá. Vai subir. Se esconde. Já viu. DTW da frente vai Bora. Depois eu lá. Deita aí. Quebra o gelo branco, vem aqui o não. Vou cuidar. Pra trás. Tá muito gás. Bora então. Dropa gelo, JV. Fiquei só com um. Finalizei. Pode dropar, JV, na reta. Opa. Eu tenho 4 gelo. Tô com 4. Alguém quer? Usa a Evelyn e Lobo. Dá pra comprar ainda, não comprei ainda não. Eu vou comprar também. Não, Vou comprar. acho que eu comprei só um. Um abatido, acho que foi daquele squad lá. Eu já comprei os dois já. Entendeu? Pegando, acho que não comprei. Dropa aqui. Tô com 10 gelo. Vou com um negócio. Tô com 10. Alguém quer? Não, tá bom aqui. Então bora. Alguém tem bala de 12 pra dropar aí? Tenho não. Vou dropar a granada aqui, já tu viu? Troquei 10 aí, já tá vendo? Bora subir aí, ó. Subir garagem ali em cima e depois pegar aquela casa de madeira lá em cima. Depois farol. Isso aqui, ó. Vai ter trocação aí na frente. Se não tiver aqui, vai ter lá em Cotatua. Gelo lá no 240, tropa. Gelo no 240. Acho que tinha um time descendo e viu nós. Tem um É não, é trocação antiga. Vem. Mas chamaram pra lá na casa lá.
Bora ficar aqui. Bora marcar a cota tua. Ó, tem cara aqui. Vai atrás. Chegou mais negativo. Direito também. Cara costa. Cara costa. Do lado da casa verde. Peste. Um tiro. Quebra. Quebra esse gelo azul. Cai pra granada. Derrubei um. Boa. Tô rilando. Balão nele. Outro balão nele. Vai atrás. Boa. Olha pra cima. Vai descer um time lá de cima. Não lutia agora. Olha primeiro, depois lutia. Ponte. Que lugar da ponte? Embaixo? Não sei, só vendo. Joga pra trás da casa. Tem dois. Tá, calmou. Joga pra trás da casa. Usa a negativa. Tem 56 em um. 127 no Bora rushar. Bora. Cara, coloca tudo trocando. Derrubei um. Boa. Um tiro. Boa. Olha pra cima. Tá o meu gelo. Vou pegar não. Preciso de reparador. Meu colete tá só o desenho. Tô com 9. Dropei aqui, ó. E na casa gelada. Vai te dar paroca. Ó, cara, vem 303. Deixa eu pegar aqui. Pega a ponte. Descendo. Vou pegar a ponte. Vem um comigo. Quem tá comigo, vem. Boa. Agora eu só tenho em qual eu acho, velho. Tá aí vivendo, velho. Não tem. Tinha muita troca pra fazer contato com o vivo. E tinha gelo lá na esquerda, como lá, direção do 50. Lá naquele tipo inteiro. Tubido. Dá bala. Na direita. Aqui com esse W, mano. E lá naquele direção toda negativa na minha frente. Não era nada. Chegando pra ajudar. Sentido 210 negativa, da direita. Vou jogar em cima da plataforma aqui, mano, do farol. DMA 4 marcado. Não. Só 2. Vilão. Deitei um. Deitei marcado. Ruxa aí, confia. 40 Boa. Joga. Tem cara costa nossa ainda. Quebra esse drone. Quebrei. Cara que matou aqui, a direção objetivo, tá aqui, ó. Pegar. Vai, Lobo. Lobo, tô contigo. Bora. Sim, não, atrás. Lá atrás. Já tá embaixo. Não chega lá, mano. Tô com uma... Se 50 nele, quebra Tem direito. 59 também. Joga junto, tropa. Joga junto, todo mundo. Vou fazer... E eu tô lá na negativa. O tudo dele tá lá na negativa. Cara comigo. Joga das costas logo. Chegando, Black. Chegando. Beleza, me tranquei. Onde ele tá? Atrás do meu gelo. Vou fazer da ponte, vou fazer da ponte. Joga pra cima logo, joga pra cima. Mantém. Calma. Não cai. Marquei ele. Matei. Os outros eu acho que eu mais bom. No jogo
só. Subiu na negativa aqui, dei 61 nele. Bora nele. 150. Vai nele, vai nele. Esquerda no outro. Pode, pode. Não vamos perder esse buia. Fiquei sem gelo. Tô sem. Calma, não ruxa, não ruxa, não ruxa. Colou aqui já, tá colado comigo já. Ai, veio. Joga pra trás, isso, isso. Eu não tô, cara. Dá cor, sem vida. Deteu dois, deteu dois. Boa, boa, boa. Vou jogar. Tá só o back. Tá marcado. Pô, lá embaixo aí, aí embaixo. Dá um tiro, não dá pra falar. Caraca. É isso. Boa, amassaram, amassaram. Como é que gripa? Eu tirei o bagulho de gripar aqui, desgraça.